E a gente cai aos fundos da Clock Tower. As pólvoras estão aqui, beleza. Mais pólvoras pra gente fazer munição de gelo. Eu vou usar essa erva aqui, mano. Pra gente não ter que voltar. Uso. Uso. É alguns zumbis que vêm correndo, velho. Eu não sei se esse zumbi tá correndo. Tá correndo? Não tá não, né? Não, não está correndo. Beleza, a gente pega a chave aqui. E sai fora, mano. Não enfrenta esses zumbis, não. Combina aqui. Ah, tem mais uma. Tem mais pólvoras pra gente combinar, mano. Deixa eu guardar. Agora eu vou pegar a shotgun, tá? A shotgun nova. Vamos usar ela. Ela não é tão boa, não, essa shotgun, tá? Ela é melhor contra inimigos maiores, como o Hunter. O Daedemus, ela é muito boa. Agora contra zumbi, cara, que você tem que mirar pra cima. Ela é meio sofrida, mano. Tá, shotgun nova. Deixa eu guardar flame rounds. Certo. Ok, é isso. Olha o tanto de munição, hein? Olha o tanto de munição de gel launcher, mano. De gelo. A gente vai ganhar mais agora. O Carlinhos. Carlinhos tá querendo alguma coisa, cara. Carlinhos tá querendo alguma coisa, meu nobre. O que será que o Carlinhos tá querendo, hein? Tem um presente pra você. O que que é o presente, Carlinhos? Meu Deus, Carlinhos! 50 munições, hein? 50 munições de gelo, cara. Muito bom. Ok, hall da mansão. Clock Tower, né? Cara, se eu fosse bilionário, eu ia comprar um terreno e ia fazer todas as partes do Resident Evil 3, mano. Bom, essa parte aqui é bem aleatória. Eu ia fazer essa mansão, cara. Igualzinha como ela tá aqui, velho. Lá na frente da Clock Tower tem ervas, tá? Pra quem quiser pegar. Pega aqui a Clock Tower T-Key. Tem como checar essa... Opa, checar. Ela mudar de nome? Eu não lembro disso. Não, Bezel Key. Sim. E essa aqui? Winder Key. Ok, mano. Tá, deixa eu guardar a Mine Tower. Mine Tower a gente pega ela mais pro final. A gente usa ela mais no final do jogo, tá? No último Nemesis. Ela é muito boa. Aparecer vários zumbis. Não precisa enfrentar ninguém aqui, tá? Só dar meia volta ali. Entrar na porta. De boa. Tem um spray ali em cima também. Na mesinha. Essa parte aqui de cima tem várias aranhas. Não precisa matar ninguém aqui, mano. De boa. Aqui em cima. Eu vou pegar essas. As únicas ervas vermelhas que eu vou pegar no jogo, eu acho, mano. Talvez. Vamos ver. Vou pegar. Porque tem a batalha contra o Nemesis. Ela é complicada. Porque a gente vai estar com T-Vírus, né? Estando com o T-Vírus, a gente tem que ficar muito atento à vida. À sua vida. Porque ele tá com a bazuca, cara. E ele com a bazuca atirando dá muito dano. Então tomou dois tiros de bazuca, mano. Já pega, já entra no inventário e já usa, mano, a erva. Tá, aqui é o seguinte.
O A para cima, o B tá certo para baixo. Agora o C também está certo, o D também está certo. O E tá errado e o F tá certo, tá? Então, pelo menos na minha versão aqui, né? A versão de GameCube também é assim. Eu acho que a versão de PlayStation é diferente. Então, A para cima, B para baixo, C para cima, D para cima, E para baixo e F para cima, tá? Aí toca a musiquinha e dá errado, né? É o quê, caralho? Não, mano, mas sempre foi assim, mano. Sempre foi assim? Como assim, meu nobre? Como que agora não tá indo? Mas é assim mesmo, velho. Chronos Chain. Tá, mano. Chronos Chain combina com a Winder Key ali em cima. Opa, deixa eu pegar aqui a MT Rounds, que é a munição de Mine Tower. Mine Trower. Mine Trower. Guarda elas aqui. Deixa eu já combinar essas ervas aqui. Guarda essa munição e pegar a munição de fogo, mano. Cadê a munição de fogo? A gente vai usar a munição de fogo também no Nemesis. A torrar o brioco do Nemesis. É isso? É isso, véi. Ok. Certinho? Acerto. Vamos lá. O Nemesis, ele vai aparecer agora, galera. Então, essa é a única vez que a gente derruba o Nemesis e não derrota ele, né? Porque eu uso a corda para poder eletrocutar, né, o rabicó dele, né, mano? Só que ele vai continuar atrás da gente. Mas aqui é mais de boa correr dele. Não quer dizer que ele não possa te dar um dano, tá? Ó, aqui tem o segundo aid box, né? Segunda caixa de sprays. Ele vai aparecer aqui. Beleza, ele veio andando. Quando ele vem correndo, o dano é garantido. Praticamente garantido. Tá. Passou aqui. Destranca. Entrou aqui, já era. O Nemesis saiu fora da cola, tá? Aqui vão ter aranhas. Às vezes elas envenenam. Então tem que tomar um pouco de cuidado. Só na hora da saída, você tem que rodar diretamente pra direita, mano. Pra nossa esquerda e pra direita da Jill, tá? E sair correndo. Que assim evita. Não evita 100%, mas 90% você consegue sair da aranha, né? Do jato de veneno dela. Galera, é o seguinte. Eu não vou explicar todo esse puzzle aqui, tá? Mas eu vou deixar um item. Vou deixar um item, não. Vou deixar um vídeo na descrição que eu ensino como fazer esse puzzle, todas as combinações possíveis, tá? Aqui. É que esse puzzle ele é bem aleatório, tá? Então esse relógio aqui ele atrasa, esse daqui adianta, esse daqui ele adianta duplicado. As pedras elas têm valores. Essa Crystal Ball ela vale 1. Essa Obsidian Ball ela vale 2. E essa vale 3. Lembrando, vou deixar o vídeo na descrição de todas as combinações desse puzzle aqui. Bom, aqui nesse relógio central a gente tem que deixar meia-noite, tá? Meia-noite. Se esse aqui atrasa, esse aqui adianta e esse daqui adianta duplicado, pra gente dar meia-noite ali é conforme tá mostrando no horário aqui. Agora é 5 horas, né? Então, vamos ver se eu consigo explicar para vocês. Aqui a gente vai colocar a Crystal Ball. Crystal Ball. Ela vai atrasar 1 hora. E vai para 4, né? Então a Crystal Ball vale 1. O relógio da frente ali, o primeiro, ele atrasa. Então ele atrasou 1 hora. Beleza, né? Então aqui a gente coloca a Obsidian. Porque a Obsidian vale 2. Então, de 4, como ele adianta esse relógio aqui, ele vai passar para 6 horas. Bom, como a Amber vale 3 e esse relógio ele adianta duplicado, então 3 vezes 2 vai ser 6. Então, 6 horas para meia-noite são
6 horas, né? Então, eu acho que eu expliquei certo, mano. Ainda bem que veio 5, né? Porque se fosse outro horário, ia ficar meio esquisito, mas acho que não. Mas qualquer dúvida, o link tá na descrição aí, tá, galera? O vídeo. Ok, pegamos a Gold Gear. E vamos sair fora, mano. É isso. Eu peguei a munição ali atrás? Acho que não, né? Eu posso pegar depois isso aqui também. Aquela passagem ali a gente não consegue ir ainda, por causa do sino. Olha lá, tá vendo? Passou ali. Aqui tem munição. Munição de G-Launcher, normal. Essa munição, ela não é tão boa não, tá? Contra o Nemesis. Melhor contra Hunters, né, cachorros, Dry Demos, ela é boa. Agora, contra o Nemesis, ela não é tão boa, não. Bom, vamos lá, cara. Espero não falecer aqui no Nemesis. Espero mesmo. Tem a Silver Gear. Combinar ela com a Chronos... É, com a Gold Gear pra formar Chronos Gear. É isso. E colocar ela aqui, né? Bom, agora eu vou guardar algumas coisas. Guardar as munições de Mine Tower. E guardar as munições de G-Launcher normal. Bom, galera, dei mais uma pausa porque eu fui no banheiro. Aquele mijão, né? Bom, vou pegar aqui a G-Launcher, tá? Munição de fogo. Vamos descer aqui pra poder enfrentar o Nemesis. Agora, essa batalha, como eu falei pra vocês, mano, você tem que ficar muito ligado, mano. Muito ligado mesmo com a sua vida. Porque o Nemesis, ele vai estar com a Rocket Launcher. Tomou 2 tiros, cara. Ou até 1 mesmo, tá? Tomou 1 tiro, já pega e já usa, mano. A cura, porque senão é morte na certa, cara. Bom, Nemesis estraga prazeres. Stars. Vamos lá, velho. Se a gente aciona o freio de emergência, o Nemesis, o Carlos, ele aparece, né? E tira a Rocket Launcher dele, mano. Bom, sobrou uma. Caiu. Seguinte, mano, o que eu faço? Eu venho um pouco pra cá. Ele vai correr. Não. Nossa, mano. Perfeito, cara. Perfeito. Nemesis caído no chão, mano. Se você for lá pro fundo... Você pode ir pro fundo ou você pode ficar de frente ou atrás dele fazendo quick shot. Só que você tem que dominar muito o quick shot pra poder... matar ele rápido, mano. Mas é isso. O quick shot é mais fácil fazer pra quem domina... Pra quem joga no teclado, cara. É muito mais fácil. Mas enfim, Nemesis derrotado. Agora a forma do Nemesis, ela muda, tá? Eu acho mais fácil agora. Porém, você tem que ficar muito ligado nesse Nemesis novo. Porque o Nemesis novo agora, ele tem um golpe, cara, que dá muito dano, cara. Mas muito dano mesmo. Mas é só ficar tranquilo. Só ficar tranquilo. Não ficar muito afobado. Que dá certo. It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe. Agora Carlinhos, agora bora pro hospital buscar a cura, né, pra Jill. Take it easy. I'm okay. Don't feel any pain. But that's what bothers me.
If I can't feel anything, then what does that mean? Don't give up, Jill. I'll take care of you. Whatever you do, don't let that virus beat you.